Bom, fake estreia, vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um vídeo totalmente diferente. Vocês estão curtindo pra caramba esse negócio de mostrar coisas novas no Minecraft, mostrar atualizações 1.9, mostrar mods. Ontem o nosso mod, galera, chegou a 6 mil likes. Muito obrigado a todo mundo que apoiou o vídeo ontem, beleza? Se vocês puderem continuar apoiando esses vídeos aí, beleza? Eu conto com vocês e é nóis, beleza, galera? Então, já larga aquele joinha aí embaixo que é muito importante e é nóis, galerinha. Bom, qual que é o negócio de hoje, beleza? Bom, tem um negócio, galera, que adiciona mais itens aqui no Minecraft, sim. Aí você me pergunta, Wolf, como assim mais itens, cara? Bom, pra quem não sabe, né, depois da 1.8, sai aqueles negócios chamados Command Blocks. Sim, Command Blocks, que é bloco de comando, né? Que é esse bloco aqui, ó, bloco de comando, bloco de comando. E como você vai esse bloco de comando, galera? Você dá, ó, aqui, ó, é barra, give, underline, p, command, underline, bloco, opa, command, underline, bloco. Aí ele vai te dar um command block, tá, galera? Só pra vocês saberem como que se você faz um bloco de comando desse, beleza? Aí o que você vai fazer, galera? Você vai pegar isso daqui, vai colocar esse bloco de comando no chão e vai colar o negócio que eu vou deixar aí na descrição, beleza? Aí beleza, ele tá tipo programado, digamos assim, tá programado o nosso bloco de comando. Você vem aqui e coloca uma redstone aqui, ó, bum, bum, aí tá funcionando. Tá funcionando já o nosso bloco de comando. E agora já era, galerinha. Agora já era. Agora é só você fazer as suas espadas novas. Deixa eu pegar o coisa aqui e fazer pra vocês verem. Bom, primeiramente, deixa eu limpar meu inventário aqui. Joga fora, joga fora, joga fora. Beleza, joguei fora. Ok. Bom, primeiramente temos aqui, ó, Iron Sword. Espada de Iron. Espada de Iron. E ferro. Bom, se a gente jogar uma espada de ferro, galera, e uma espada de iron no chão, olha o que a gente vai conseguir, galera, ó. Bum, uma machete. O que essa machete tem? Ela tem afiada 3, galera. Afiada 3, ela é muito forte, cara, muito forte. Cara, afiada 3 pra, mano, pra PVP, mano, o bagulho é louco, mano, o bagulho é louco. Fica monstruoso. Beleza, passando aqui, né, temos, deixa eu pegar outra espada de iron aqui. Aqui outra espada de iron. Vou pegar um iron, um bloco de iron agora, vai. Um bloco de, aqui, beleza. Agora se a gente jogar um bloco de, uma espada de iron e um bloco de iron, a gente vai conseguir o nosso Shredders. É uma tesoura, galera, é uma tesoura que ela tem afiada 5 e pilhagem 3, né? O meu despertador. Não é muito assim aquelas coisas, né? Mas dá pra fazer isso também, beleza. Bom, passando aqui, temos o a Diamond Sword, mas cadê? Aqui. Se você jogar uma espada de Dima, galera, sim, uma espada de diamante com um, opa, joguei errado. Joga certo, né, Wolfão? Aqui, joga aqui, joga Wolfão. Caraca, e não é assim? Diamond, anta. Aqui, olha isso aí, galera. Se você jogar um machado de iron e um machado de diamante, você vai conseguir, mano, uma picareta, velho. Vocês não estão ligados com quanto de damage essa picareta tem, velho. Olha isso, galera. Ela tem nada mais, nada menos que 50 de afiada. Ela tem 66 quase de dano, mano. Ela mata um humano muito, mas muito forte. Muito forte, cara. Muito forte. Mano do céu, velho. Nossa, não dá nem graça brincar com esse negócio aqui, velho. Não dá nem graça de brincar. Caraca, velho. Deixa eu jogar fora pra cá. Beleza, beleza. Agora vamos pegar aqui uma espada de diamante. Espada de diamante. Mais uma espada de ferro. Beleza. Aí você joga uma aqui, joga outra aqui. Ih. Aqui. Joga aqui. Beleza, conseguimos. Conseguimos. Fizemos a nossa espadinha aqui, que ela tem quanto? Ela tem 15 de dano, 15 de afiada e
repulsão, velho. Mano, infinito, velho. Então ela tem quase 26 de dano, velho. Você é louco, mano. 26 de dano, galera. Vocês têm noção do que é isso? Que é 26 de dano, velho? 20 fucking 6 de dano? Você é louco, Pereira Funk. Só por Deus, irmão. Só por Deus, irmão. Só por Deus. Caraca, velho. Tá, vamos pegar outra aqui. Que é Stone Sword. Mais um balde de lava, né? Joga aqui. E joga aqui. Beleza, conseguimos. Ela tem... Nossa, ela tem... Mano, ela tem aspecto flamejante 100, velho. Eu não sei o que muda do aspecto flamejante do 100 pro 1, tá ligado? Eu não sei se dura duração, se ele dá um damage maior, tá ligado? Deixa eu ver como você mata uma faquinha. Razoável. Não é tão bom, né? Mas também não é tão ruim também, não. Bom. Agora é isso daqui com o quê? Redstone Block. Beleza. Vamos jogar aqui um Redstone Block. E vamos jogar aqui também o nosso negócio. Faz o nosso machado. Quanto que ele tem? Caraca, esse machadinho tem 15 de dano, de 15 de afiado, velho. Ele fica com nada mais nada menos que com 17.5 de dano, velho do céu. Pelo amor de Deus, mano. Que coisa OP, cara. Meu Deus. Meu Deus do céu. Você é louco, galera. Mano, pessoal, tem várias combinações que vocês podem tentar fazer no seu Minecraft, beleza? Então, velho, vão tentando. Vai que sai uma espada mais OP aí. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí, beleza? Esse negócio aí, vocês curtiram, beleza, galera? Deixa aquele like aí, favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal, beleza? Hoje eu mostrei mais 3 vídeos no canal. Então confiram aí, beleza? E é nóis, galera. Então eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, arregaça de deixar o like e o favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo. E parou o canal. E é isso aí, galera. Então é isso aí. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me sigam lá que também é muito importante, beleza? E é nóis, galera. Então, vamos lá chegar aos 5 mil likes aí, se a gente consegue junto, beleza? Então, é nóis, galera. Então, é isso aí. Um beijo pra vocês. Um abraço. Comentem o que vocês acharam das espadas, beleza? Se elas são a peso ou não, não sei. Comentem o que vocês acharam. E é nóis, galera. Um beijo. Um abraço. E fui!